Sr. Agostinho da Silva, muito boa noite. Vamos pegar no final da sua conversa da semana passada e penso que há muita coisa que anda na cabeça das pessoas que o ouviram e pensar como é que, e nós os dois que temos o corpo apaziguado, cabeças abertas e embora não estejamos na Ilha dos Amores, estamos, enfim, estamos aqui numa mesa quase de palratório. Sim, bem. Das tais cadeias que o senhor também dizia que tinham que acabar, como é que é possível isso que se referia e que era de facto a ideia no século XIII, desses conservadores, no fundo uma vida gratuita com as crianças, que eu penso que o senhor diz, quando diz, é uma coisa que muita gente o entende mal, quando o senhor diz educar, essa palavra horrível, não é que o senhor seja contra a educação, é pela forma como essa educação é feita. O senhor é a favor ou acha que a educação tal como a temos, mata a criança que nós temos dentro de nós ou obriga-nos a ser adultos antes de tempo? Mas como é que é possível isso de uma vida gratuita e de ser educado sem as tormentas porque temos que passar? Bom, em primeiro lugar, eu acho que se deve fazer uma grande diferença entre instruir e educar. Instruir é um parente do verbo construir. Nós vamos dando, na medida em que podemos instruir alguém ou alguma coisa, nós vamos dando o tijolo com o que ele vai fazer do seu próprio edifício à sua vontade. Instruímos. E também não é por acaso que a palavra aluno é um particípio passado de um verbo que se deixou de empregar e que significa o alimentado. O aluno é aquele que nós alimentamos. Uhum. A origem da palavra alimentar e aluno é exatamente a mesma, não é? E o outro é instruir. Ao passo que educar já tem o elemento que significa conduzir. É parente dessa palavra. E até, possivelmente, o elemento de reduzir. De maneira que quando passamos do instruir para o educar, nós não estamos a dar tudo o que é necessário para ele construir um edifício à sua maneira, segundo o seu gosto, mas estamos sempre a ter o perigo de reduzir o que ele era para o habituar aos nossos costumes, para ele viver na nossa sociedade. Há outra maneira de fazer? Nenhuma outra. Estamos nesta sociedade que tem determinadas características, evidentemente que o que temos que fazer é proceder de tal maneira que ele não fique um estranho dentro dessa sociedade. Só não. Porque agora já estamos pensando que há mais coisas para além disso. Que há o tal ideal de depois de realizarmos um empreendimento, deixar uma determinada profissão para sermos nós próprios. Que é, por exemplo, o que falta ao reformado. Porquê que os reformados morrem tão facilmente? Porque quando eles deixam de ser os trabalhadores de um determinado setor, eles apenas têm para viver a recordação disso. E é uma saudosa recordação. Porque cai sobre eles o tempo livre, que é a carga mais pesada que alguém pode ter na sua vida, e não lhes resta nenhuma ocupação, senão, às vezes, definharem molemente e melancolicamente num cafezinho, chupando um cigarrinho triste. Então, é alguma coisa que se tem que ver desde hoje e desde hoje modificar. É preciso que, a um tempo, o menino que nasce hoje saiba, se for preciso, cumprir uma determinada profissão, realizar um determinado trabalho. Às vezes, relativamente fácil. E que ele pode aprender mais facilmente do que pode aprender hoje a manejar uma peça de artilharia ou um instrumento de engenharia qualquer para uma construção militar ou não. Por outro lado, nós temos também que o guiar para o futuro, para lhe dar a ideia do que vai ser o futuro, e lhe dizer a todas as probabilidades do menino ficar reformado, já ter nascido reformado provavelmente, nunca mais ter emprego, ou ser reformado antes de tempo, porque haverá tanto trabalhador que a gente pode dar a cada um 5, 10 anos de trabalho e depois o larga. Então o que você precisa de ter é alguma coisa de si mesmo, para a qual tenha aprendido os meios de expressão. Se é um poeta que vai escrever, como a criança. Ou um músico, ou qualquer coisa. Como a criança. Não? A criança nunca tem tempo para brincar. Ele saber ter a possibilidade de depois se exprimir por aquele meio. E já está fazendo. Já. É o que está fazendo nas escolas portuguesas mesmo, não é? Pode-se aprender o currículo que permita a nós depois ir para o secundário. Estamos no primário. Passar ao nível superior de estudos, inteiramente seguros do caminho que percorremos e, simultaneamente, guardar para nós, dentro de nós, para quando nos reformarmos ou para todo o momento que estivermos livre, a tal capacidade de criar uma coisa que nunca ninguém tinha criado no mundo. Então temos que ser, ao mesmo tempo,
soldados e poetas. Camões andou nisso, por exemplo. Vários portugueses andaram nisso e se deram muito bem. Conseguiram juntar as duas coisas, não é? A guerra, a ocupação de algum local e a poesia que iam fazendo como se tivessem desprendido disso. Não é? O que levava, por vezes, a ter filosofias diferentes conforme nós no... Conforme o que viviam. Claro. No Camões encontramos vestígios do Aristóteles e encontramos vestígios do Platão. Uhum. Eu costumo dizer, quando ele estava seguro, sólido, comendo bem, com bons amigos e tal, ele era todo o Aristóteles, não é? Então, quando as coisas estavam mal, ia para o Platão, para se escapar para o barco. Portanto, o drama do Fernando Pessoa foi ter escrito sobre o que não viveu. Diga? O drama do Fernando Pessoa terá sido escrever sobre o que não viveu. A diferença em relação... Afinal, o que é que ele viveu? Ele provavelmente viveu a companhia do Ricardo Reis e do Caeiro. E talvez, de vez em quando, ele tivesse a conversar, ele, no Martinho, tendo em frente o Álvaro de Campos, de um lado o Ricardo Reis, do outro o Caeiro, e era uma excelente conversa entre aqueles quatro. Era uma tertúlia. Nós não temos ideia nenhuma do que era o Fernando Pessoa em si próprio. Nós podemos dizer o que era cada um dos poetas que ele criou ou foi, pelo que eles deixaram escrito. Podemos fazer as características deles, não é? Mas do Fernando Pessoa, não. Exato. Não sabemos o que é que ele era. Era uma multipersonalidade que apareceu, mas não com o aspecto doentio com que os psiquiatras tratam a dupla ou tripla ou décima, não sei quem, personalidade com que as pessoas aparecem, não é? Mas realmente que, aliás, podia ser isso ou um criador puro, não limitado pela sua própria vida. E até às vezes sentindo coisas a que penso eu. Tinha um caráter de heteronimia, mas aqui ele punha o próprio nome. Eu suponho todo o episódio dos amores com Ofélia, não é? Uhum. Ele, o que se fez naquela altura, o que nasceu dentro dele foi o pequeno empregadinho de um escritório da Baixa, apaixonado pela pequena empregadinha de um escritório da Baixa, e foi escrevendo aquelas cartas que, como sabe, a respeito de a literatura ou alta filosofia não tem coisa nenhuma, não é assim? A única carta notável é a de rompimento, não é? Quando ele viu que naquele jogo ele tinha atingido uma pessoa viva e não um dos outros puramente criados, não é assim? Mas o que ele pôs lá como heterónimo dele, o nome que tinha, Fernando Pessoa. E é curioso que esse, o nome dele todo, não é? É curiosamente o de um homem notável.